artesanato artístico com matéria-prima natural, sólida, com o máximo de aproximação com o real. Tudo é matéria-prima, viu? Isso aqui, por isso que eu falo, viu? Ó, isso aqui para fazer jacaré, né? Então tudo aqui conta a ponto. O material bruto é o esboço, corresponde ao esboço, quer dizer, a forma. Tendo a forma, para mim, aí é a adaptação. Isso vai ser aquilo, vai ser uma coisa, vai ser outra. No caso daquela cabaça. A cabaça, eu vi a cabaça pendurada lá para vender, mas não é a da seriema, não, é a da tartaruga. Aí bati os olhos e falei assim, olha aqui, o pescoço vai dar uma coisa e o corpo vai dar outra. Mas não quer dizer que eu já compus, que eu já saí com aquilo planejado. Agora depois veio o quebra-cabeça, qual é que dá mais certo. Né? Que é no caso lá, aí já é preciso ter essa parte importante, viu, seu Francisco? Tem que ter essa tarimba, esse correlato, é um correlato grande que eu tenho de observação, condição de vida, princípio, formação, criação. Otto Lopes dos Santos. Sou Otto, sou nascido onde? Município de Baipendi, num bairro por nome de São Pedro. A sua infância como é que foi? Foi normal, em companhia dos pais, trabalhando, ajudando os pais, e até apanhando também quando fazia arte, uma coisa assim. O que o senhor ajudava os pais? Qual que era a sua ajuda? Foi pegar do rudimento mesmo, os primeiros passos. Levar comida para os trabalhadores na roça. Já era uma obrigação, tinha que chegar na hora certa, né? Porque se precisava alimentar. Aí tinha desempenho bom, normal, porque o pai era enérgico, e a gente entendia que tinha que fazer aquilo. O rígido era aquele sistema, né? O bisavô dele, o avô, senhor de engenho daquele tempo, então tinha tempo da escravatura. Eu tinha senzala, ou sanzala, que a gente fala, né? Tinha os escravos, então era ali, tinha os capatazes, ele então manobrava tudo. E aquilo ficou meio de pai para filho, mas não me atingiu. Aí eu já fiquei com qualidade. Né? Comecei a fazer ontem. Que ave que é essa aí? Essa é para ser uma seriema. Seriema? Seriema, é. Da família do Galinácio, o Silvestre. E a seriema não tem as pernas compridas? Eu tenho, elas estão aqui, as pernas com o joelhinho. Ai, viu? Olha que lindo. Para ficar original, né? Porque eu tenho um compromisso que eu falo e agora tem que matar a cobra e mostrar. Qual que é o compromisso que você tem? Não, quando eu falo para as pessoas que o meu trabalho, é o artesanato artístico com matéria-prima natural, sólida, com o máximo de aproximação com o real. Você vê que não sobra nada, né? Aí eu fico comprometido, né? Esse aqui corresponde à coxa. A coxa da seriema. Da seriema. O pé não é reto assim. Porque é os detalhes que eu falo, é o máximo de aproximação. Ó, quer dizer que bate. Bate, né? É o corpo dela ou do que é, o seu Otto? Cabaça. Onde é que você arruma essa cabaça? Olha, essa aqui eu comprei no mercadão aí. Só que eles exploram muito, viu? Eles aproveitam muito porque vende pouco. Se não for no Mercadão, a ver se o senhor planta isso ou não? Ah, não, Minas produz bem, lá eu trago de lá. Eu tenho essa aqui do Mercadão e tenho aqui, que eu trouxe de lá também.
experiências e mais experiências, viu? Que a gente tem que tirar, tem que fazer. Isso aqui tudo manchado, mas tudo tem, tudo faz sentido, viu? Tudo tem objetivo. Ó, experiência, ó, não aprovou. A gente não aprovou agora, hoje, por uma coisa, mas amanhã é aprovado para outra, então já está aqui. Aqui, ó, matéria-prima bruta aqui, ó. Uhum. Isso aqui, aqui é os dois lados, viu? Eu peguei ela bruta lá. Então, essa aqui já está mais adiantada para ser um passarinho. Agora, aqui não está, aí não cumpre o que eu falei, o máximo de aproximação, porque mais aproximar, mais não tem jeito, porque é natural, matéria-prima natural. Agora, pegar disso aqui, fazer assim, sair uma zebra, se não fizer de bom, dá zebra, viu? Seu Otto, nunca teve alguém que pediu para o senhor ensinar para fazer isso aí? Nenhuma criança, nenhum parente, neto? Filho, aqui em São José, agora que eu achei lá na minha terra, um sim, que me procurou para esse fim. Eu falei para esse, olha, deu certo, juntou o útil com o agradável, porque eu estou de idade e... Em filho, a preferência era ficar na família, mas filho não tem essa tendência. Então eu estou procurando um para ficar no meu lugar, então sou eu. Então ali foi bom. Então eu já forneci opção de coisa para ele, viu? Modelos, matéria-prima que tem aqui, lá não tem. Certo? Então esse lá na minha terra, e descobriu, um descobriu o outro. É bom quando os dois querem encontrar, um procurando o outro, né? O pior é quando é cada um para o lado, né? Quer dizer que ele leva jeito, então? Esse, então, tem bossa para isso, certo? Me procurou, então esse vai ficar. Ele está disposto a ficar no meu lugar. Então eu vou passar tudo para ele, viu? Questão de preferência, princípio, formação. Eu com 11 anos de idade eu tirava nota 100 em trabalho manual. Agora matemática, ciência, aí caía para fazer a média. Né? Aí, então, isso é nato. Agora, esse tempo todo, eu passei sem compromisso com nada. Olha, de 11 para 80, porque eu estou nisso há 3 anos. De 11 anos a 82, eu fiquei sem compromisso com nada. Nesse campo, nessa área. Sabia fazer, fazia para entreter, para entretenimento, com meu uso, fazer com brinquedinho com meus filhos brincar, aquela coisa, e foi assim. Agora aqui em São José que despertou essa curiosidade, eventualmente, por acaso. O senhor é uma pessoa que para 85 anos está muito bem, né? Felizmente, viu? Não tem novidade nenhuma, viu? Estou em plena saúde, viu? Graças a Deus. E qual seria o segredo da sua saúde, seu Otto? O senhor pode contar para nós? Vai, posso. Parte eu posso, sim. Forte aí, está ela como testemunha que acompanha. Quer chegar ali do lado? Ele vai contar o segredo da saúde dele. Desde criança, pelo menos 2 horas por dia descalço. Isso é importantíssimo. E depois vivi no mente sadia, essa filosofia que a vida consiste em poucas coisas, ter o que comer, ter apetite, bom sono, a boa cama, o bom abrigo, a boa casa, o bom abrigo. Então isso tudo descontrai e contribui para isso. Mas basicamente, mas ainda tem mais coisa que eu não lembro no momento, mas basicamente, viu, é o contato direto com o solo. Agora depois vivendo, alimentação boa, sadinha, com 85 anos. Eu só passei 2 noites sem dormir na minha vida. O senhor se sente tendo 85 anos? Não. Sabe, eu fui. Eu não senti, ó, essa parte também a gente passa para as pessoas. Eu, pessoalmente, não senti o sabor amargo da velhice. Não senti, graças a Deus. De um varão vigoroso, eu passei um varão menos vigoroso e estou nisso até hoje.
Agora já vem de trás, viu? Se for a parte genealógica, de genética, né? O meu pai morreu com 100 anos. Então, isso também está pronto. Que idade o senhor daria para o senhor mesmo? Para mim mesmo? É. Como eu estou agora no momento. Vem lá. Isso aí é com você. Um varão vigoroso e sua idade viril, né? 20, 30, 40 anos. Agora eu. Então, hoje. Então é. Eu dou. Então é. 60 anos tá bom pra mim. 60 anos? Você tá se achando de 60 anos? O pegar um saco de cimento no chão e pôr nas costas, infelizmente aí já não sou esse tipo de varão mais não. Mas se ele tiver nas minhas costas, eu ainda levo. Ainda ando bastante tempo, passei uma distância boa com ele nas costas. Viu? Eu não ponho meio carrinho de areia para levar no lugar, porque estou com essa idade. É normal, como se eu fosse um servente pedreiro. Enche o carrinho e leva onde for possível. Demora mais, vai mais devagar. Né? Então, isso tudo está dentro dos 85. Né? Tive interesse em projetar, em ser focalizado, destacado. Se acostumei quase no anonimato. É tão bom viver no anonimato, a gente vive num mundo à parte. Tá certo o que eu estou falando? Depois corta o que não foi. Não, é que. O que eu quero filmar aqui é tudo que é o senhor. Ah, sim, o senhor Otto. É, a minha personalidade, aí vem vindo outras coisas, né? Exatamente. O que eu sou em si, ou no íntimo, né?